Bom dia, seu Ademir. Seu Ademir. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Como é que você passou? Beleza. Sou bom? Bom. O senhor ainda tem um leitinho pra tirar? Tem. E a raça do gado do senhor, qual que é, seu Ademir? É... Girolanda. Vaca mais comum, né? Vaca pra pasto. Girolanda. É. A vaca cruzada não dá muito certo, ela só no coxo, né? A cruzada não é muito boa, não? Oi? Ela só é boa no coxo? É, no coxo. Vaca pra pasto, não tem vaca assim, mais comum. É um gado mais rústico. É, mais rústico. E comprar traço, ninguém aguenta, né? Fica caro demais. Então, isso que eu ia perguntar pro senhor, aqui a propriedade, eu não sei, é do senhor, o senhor aluga? O senhor arrenda. O senhor arrenda, ela é de quantos, qual que é a metragem dela? 8 é o quê? Então tem espaço pro senhor plantar também, não tem? Não, plantar aqui não dá certo, não, muito dentro da cidade, ele mexe muito. Ah, por causa do milho, né? É, aqui depender de trato, tem que comprar. Entendi. Mas nem aquele tal daquele sorgo também não dá certo. Não, e aí como espaço as vacas? Ah, entendi. Acaba sendo pequeno pra plantar. Aí o senhor tem só um. O senhor deixa só no pasto então? Só no pasto. Como é que o senhor fez na época da seca? Na seca trata. Ah, na. Ah, entendi. É porque só no couro. Na seca o senhor compra um cilindro. É. Já tem as pessoas certas que vêm pro senhor? Já tem. Tem um rapaz aqui na região que fornece o cilindro pra nós. E eu ia perguntar isso pro senhor também, o senhor tá bem dentro da cidade aqui, né? É. Qual que é os prós e os contras de trabalhar, de arrendar assim tão pertinho da cidade? Pai, se sair mais longe, nem pra cidade pra vender. Fica no caminho, a gasolina tá atrás demais, né? É difícil a gente trabalhar hoje em dia. Então o prós e o contra é esse. É. Se você fica longe, você larga o dinheiro no posto. Liga no posto. Você corta sem dinheiro pra roça. É, né? E aqui o senhor vende o leite já pra uma empresa ou o senhor vende ele pra algumas. Pros mercadinhos? Como é que o senhor faz? Eu faço queijo. Faz o queijo? É, só dia domingo que eu tô vendo leite. Faz só porque o dia inteiro enrolado, né? Não tem descanso. Aqui é domingo, o ano inteiro. O senhor faz queijo todo dia? Todo dia. Bacana. Como é que é a rotina do senhor, seu Ademir? Rapaz, você levanta 5 horas da manhã e não tem hora para parar. É? É. O senhor levanta às 5, tira um leitinho. Tira o leite. Tem que vender uma galinha, procurar fazer outro tipo de serviço, porque só o leite não dá. O trato tá caro demais, a ração. R$110 o saco de ração. Não dá para nada. Faz quantos anos que o senhor arrenda aqui, seu Leandro? Oi? Faz quantos anos que o senhor arrenda aqui? Faz quase 10 anos. Né? 10 anos. É. O meu tio trabalhou aqui uma vez, mas eu acho que era de um médico aqui, não sei se existe essa. Se o senhor conhece essa história. Do Dona Neuza Arquete. Ele trabalhou de caseiro aqui. Oi? É dela aqui até hoje. Ah, é dela ainda. É. Dr. Rubens faleceu. Que era o pai dela. Então deve ser esse Dr. Rubens que é. Era o patrão dele na época. É, patrão. Dr. Rubens Conrado. É isso mesmo. O senhor também tem um gado mais traceado pro tal do Nelore também, ou não? Esse tem. Branquinho aqui. Tem. Agora que eu troquei de boi, era o Nelore que tava nas vacas. Agora colocou um Broserá. O Nelore é bom pra vender o pacote, né? É, pacote. Ele é mais resistente, né? É, mais resistente. Nosso vizinho mais sadio. Bonito o bezerrão. Não sei se é fêmea ou macho, né? É, tem que criar os bezerros, né? Tem que deixar leite. Não pode colocar bezerro no barco. Entendi. E pro senhor é mais interessante o macho ou a fêmea? O macho é melhor. Tem mais procura, né? O senhor já vende ele a hora que desmama?
Desmama já vem. O espaço é pequeno, né? Comporta quantas vacas aqui? Tô com 15 vacas. Mais que isso fica complicado, senhor. Aí já não tem pasto, né? O pasto já não dá, né? Não. O pasto é pequeno. O senhor tava contando pra mim que o senhor não é de Franca. Sou do Paraná. Paraná. Que lugar lá? Nasci em Nova Esperança. Vim de lá pra cá em 78. Morava na. O senhor nasceu na zona rural? Na zona rural. Só que em Franca que morei na cidade, mas não gosto muito de cidade não. Eu gosto mais da roça. Canela. E lá, o que que o pai fazia lá? Meu pai trabalhava na roça, agricultura. Milho, feijão, arroz. Mas ele arrendava, era dele? Não, era dele. Aí meus tios moram lá tudo até hoje. No mesmo lugar? No mesmo lugar. E como é que era a casa dos pais? Você lembra? Ah, era sofrimento primeiro, né? Casa de madeira. Lá no Paraná usava muito, né? Casa de madeira, né? Paraná usava muito. Tinha fartura, né? Tinha fartura, né? Você lembra o que a mãe fazia de comida? É, uma galinha caipira, porco, né? Porco na lata, que não tinha geladeira. É a coisa mais rústica, né? E os irmãos? Quantos irmãos o senhor teve? 6 irmãos. O senhor era qual da turma? Sou mais velho. Entendi. O mais velho desse. O único que ficou na roça só eu. Que é o que gostou mesmo. É, mas tava desanimando, porque isso aqui não tá. Tá dando futuro mais não. Tudo que a gente faz, fica aqui mesmo. O retorno tá pequeno, né? Tá pequeno. Você banha cedo e volta depois do almoço pra o gado de novo. É, né? O senhor tava falando que o senhor tira leite uma vez por dia só, né? Só uma vez. Aí a parte de tarde fica pro bezerro? Fica, a parte de meia, 2 horas. A parte é as 2 horas da tarde? É. Eu tava vendo aí o peitão da vaca, é um peitão grande, é dessa aí, por exemplo, da outra. É. Mas tem uma raça boa. Boa. Tem umas vacinas boas. Pra saber que é boa, tem que olhar o ubre dela. É, não trato também, né? Não dá um tratinho da leite. O trato que você fala é aquela ração, a ração industrial. 24%. Como é que é a chão? 24%. É, quando fala 24% é proteína. É. Se não der ração, não dá gordura, para aí não rende o queijo. Ah, tá. Porque o queijo é da gordura do leite. Eu ouvi dizer que o gado Nelore dá pouco leite, mas dá muita gordura. Tem vaca que dá boi de leite. Eu tava com um aqui, até desmamou agora. Tá dando 10 ovitos. Olha. Nelorado. Numa tirada só? Uma tirada só. Aí é chique, hein? Ela é mais rústica, mas... E o leite dela é mais gordo? Oi? O leite dela é mais gordo? Sai, dá leite gordo. Uma vaca mais arisca, né? Uma vaca perto pra mexer. Eu tô vendo a Zé mansa, né? Você bota o trato pra ela no coxo, ela fica quietinha, tá acostumada, né? Tá. Só tem umas novinhas mais novas que tem que amarrar. Aí amarra no coxo elas também. Ela amarra no coxo. Logo as acostuma, né? Acostuma. E o senhor tava falando que o senhor trocou o boi recentemente. Aí o boi que você pegou é Bruzerá? É. Vixe, esse é bonito, hein? Ele fica sorto, tá no pasto? Fica, a gente tá no pasto.
Mas ele não tá aqui. Muito cabresto. Ele não tá aqui não. Tá. Ele é boi manso? Não, sim. Rapaz, quero ver ele depois, né? Ah, pra mexer, que entra muita gente no pasto, tem que ser um gado manso. E como é que é ali? Parece que eu, de vez em quando, eu vejo um povo andando ali no pasto ali. Normal? Não, não é normal. É que eles cortam, né? Acerca eles cortam a cerca e passa. Perto de cidade, né? Eles fazem espataiar? É. Passa de um lado pro outro. E à noite você traz o gado pra cá? Ou não? Não, o gado geralmente dorme aqui, né? Ele dorme aqui, né? É. É, eu desde pequeno eu passo aqui por essa avenida aqui, eu fico pensando. Tá muito perto aqui, deve ter muita bandidagem, né? Tem também. Mas o senhor, tem que saber levar esse também. O senhor já passou uns apertos aqui? A outra esses mulher que morava anos. Aqui já. Passou mais. É, comigo não. O senhor aqui, você não. Comigo não mexe, não. Eles não deixam chegar, o senhor não deixa chegar perto, não, né? É, eu converso com eles, né? Tem que levar eles, né? É. Se não souber levar eles, vem e corta mais acerto. Ah, entendi. É complicado, né? É complicado. Da galinha, o senhor vende o ovo também? Vende. Vende frango. Eu buscava frango de milho, galinha, só que não compensa mais. O milho tá caro, a galinha lá tá 55 pra pegar lá. Vai vender aqui, o povo acha caro, faz ter uma parada. E a água do senhor aqui, de onde vem? É Sabesp? É, da casa da Sabesp. E agora do lado vem a nascente lá em cima. Ah, que bacana. É a nascente. Aí tem um poço ali que é as velhadas. E ela vem pro poço com gravidade natural, com a força da natureza. Natural. É natural lá de cima. Mas nós cercou lá em cima na reserva pro gato não entrar. Senão ele destrói a nascente? Destrói a nascente, ele tem que fechar, né? Eu não sabia disso não. Tem que largar. Eu larguei 10 metros cada lado da reserva, mais de 10 metros um pouco cada lado. E aí eu vejo que tem muita mata aqui pra dentro aqui, né? Manga? Mata. Tem. De mata tem mais ou menos quanto alqueiro desses 8 aí? Ah, já dá uns 2 alqueiros ou mais. É, né? Eu fechei pra o gado não entrar. O resto o senhor consegue usar tudo? O resto consegue usar tudo. Aí dá a volta, né? Ele dá, o gado dá a volta na mata. Dá. O gado dá uma volta por cima. Se fosse entrar uma mais mansa, se o senhor deixasse, eu ia querer filmar o senhor de lá pra cá. Mas a hora que o senhor achar que foi uma mais mansa, se o senhor achar que as vai estranhar, eu nem eu faço daqui mesmo. É um gado meu, tudo nosso. É. Mandorinha. Eu vou esperar a próxima então, porque eu pulo pra dentro, senão ela pode pra estranhar eu aqui. E o senhor? O senhor casou? O senhor tem filho? Tem 3 filhos. 3 filhos? É. Uma mulher e 2 homens. E eles moram aqui em Franca também? Mora. Só a menina que casou. Entendi. Netinho o senhor já deve ter também? Não. Não? Tem não. Seus filhos é novo? Tudo novo. A menina mais velha, 25 anos. Ah, então é tudo novo mesmo. O mais novo mora comigo aqui. E antes do senhor arrendar aqui, o senhor tava falando, o senhor veio do Paraná com o senhor tinha quantos anos? Tinha 8 anos. Então, nesse meio tempo aí, o que o senhor fez da vida? O senhor trabalhou aonde? Eu era peão, lançava cavalo. E sempre gostei de mexer com gado. Até hoje eu tenho que fazer uns bicos pra fora, pego
um cavalo para castrar, porco, para dar uma rendinha a mais, né? Uhum. Você pega o cavalo pra castrar ou adestrar? Eu não entendi. Castrar. Castrar. Adestrar eu parei, a idade não ajuda mais, né? Entendi. A coluna já tá ruim. No caso, esse boi que o senhor, que o senhor falou que é manso aí, foi o senhor que amansou ele? Não, já veio, ele é manso cabresto. Ele vem mais mansinho, né? Mansinho. E aí o senhor trabalhou aqui em Franca? Na hora que o senhor veio de lá, o senhor já veio direto pra Franca? Veio direto pra Franca. Primeiro tinha vindo meus vôs pra cá. Veio seus vôs? Aí depois veio meu pai e minha mãe, né? E nós, os irmãos. Os vôs veio fazer o quê? Oi? Os vôs veio fazer o quê? Veio trabalhar aqui, veio trabalhar na roça. Como é que era pro senhor? O senhor tinha 8 anos, o que que era sair da casa dos pais, pro outro estado, era tudo muito estranho, o senhor achou bom, achou estranho, ruim? Estranho muito, né? Até acostumar, é difícil. Até acostumar é difícil. E o senhor já tinha uns amigos lá da região? Hoje, se eu for voltar pra lá, já não costumo mais lá, né? Ah, entendi. Já acostumou aqui, né? É. Acostumou aqui, que conhece todo mundo. E é onde que vai ter conhecimento. É, né? O pai contava história? Assombração? Contava causa de parede? Não, meu pai não gostava de história de assombração, porque ele tinha medo demais. Ele tinha medo? Mas então, pra ele ter medo, ele tinha que ter visto alguma coisa. Uma vez ele escutou um gato miando, e ele começou a imitar o gato dentro de casa. E cobriu a cabeça, o gato arranhou a cabeça dele tudo. Ô louco. Aí nunca mais ele... Ele ouviu um gato miando. É. Não... Aí ele imitou o gato unhou ele com a cabeça coberta. É. Borta. Desceu pra cá e nem gostava de sair à noite. Assustou mesmo, né? A turma falava que não podia brincar com essas coisas não, né? É. Não podia abusar, né? É uma vida custosa, mas o senhor gosta dessa vida. Ah, melhor que dentro da cidade, né? Trabalhar com eles não é fácil, não. O senhor já tentou trabalhar? Já trabalhei de fábrica de salto. Fábrica de salto? É. Trabalhei 8 anos preso, não gostei, não. Tendo horário, né? É. Cumpri o horário. Horário, cumpri as ordens do patrão. Já não é bom também, né? Você vai por mês, dependendo do salário, tem que saber gastar o dinheiro, que é pouco, né? É, né? Saber controlar. Agora o senhor vai sortando elas já vão pro pasto já? Ou não? Eu solto elas agora pro pasto. Aí depois por isso que você não pode apartar. 1h30, 2 horas. Elas vai com bezerrinho e tudo? Vai. E o senhor estudou? Até a quarta série só. Quarta série. Ah, antigamente era o mais importante, era até a quarta, né? É. Leitura é pouco. O senhor acha que fez alguma falta pro senhor? Oi? O senhor acha que fez alguma falta pro senhor? Estudo? Ou o senhor tocou bem a vida? Na roça direto, isso não tem muito não. Tocou bem a vida. O estudo de primeiro era mais pra frente um pouco. É, eles falam isso mesmo. É. Que ele era mais completo, né? A minha mãe estudou um mês, 2 meses no primeiro ano. Sabe muito mais que os moleques de hoje. Olha. Faz uma conta mais rápida, né? Não, meu pai fazia uns rolinhos pra receber, fazer a conta assim, ó, fazia conta de cabeça rapidinho. Olha. Molecada já não consegue fazer isso, né? Não, hoje não.
Hoje é calculadora, celular. Deus, depende, né? É. Ele não usa cabeça mais, né? Não. Diz que o nome da vaca depende do nome da mãe dela. É. É puxando. Vem pra mãe, pra neta. Nossa, mas tocou bom ainda. Eu tô vendo que o senhor tem um banquinho, mas o senhor não usa ele não. A coluna, né? É, se torcer um pouquinho, aí a coluna já tá ruim, acaba de zangar o resto. Aí é melhor com as pernas mesmo. É. Aí eu adaptei colocando esse tamborzinho aí. O tamborzinho fica mais. Ele não torce tanto firme. A coluna. Quantos litros o senhor consegue tirar por dia aqui, seu Demir? Agora deu uma caída, tirando 60 litros. Mas é bastante mesmo assim, né? As de leite é quantas vacas? Tá com 10 vacas. 10 vacas de leite. Só tem vaca de bezerro velho, né? Dá mais pouco leite. Elas já tá acabando já. É, tá perto da desmama. E aí desmama elas já fica pronta pra... Aí tem que ter um descanso de uns 90 dias pra parir, né? Senão nasce com bezerro fraco. E dá pouco leite, né? Pra essa vaca não descansar. Mas aí, senhor, tipo, ela desmamou, o senhor dá um descanso de 90 dias pra ela pra pôr ela com o boi. É, não, agora já tá na idade quase de enxertar essa aqui, ó. Ah, ela pode enxertar mesmo momentando? Não, já enxerta. Tá dando leite, já enxerta. Aí você tem que marcar mais ou menos. Até descansar. E esse 90 dias que o senhor fala, a partir de qual data? Desmama, tem que descansar 90 dias depois que desmama. Tem que marcar certinho pra dar o tempo, né? Descansar. Aí o senhor põe ela com o boi. É, já põe com o boi direto. Dá o cio, o boi já corre, né? Essa matinha aqui no fundo dá muito bicho estranho, bicho do mato aqui? Não. Eu só tenho uma saracura, um passarinho só. Não tem bicho, não tem uns micos só. Os miquinhos vem cá. Vem. Uma frutinha. Vem. Tem muito mico aí. E cobra? Tinha umas grandes aí que eles queriam, mas nunca vi não. De boia, será? Caninana? É. Mas a caninana é braba, hein? Já tá em cima das árvores. A caninana, ela é venenosa, não é? Não é. Não é não? Não. Agora cascavel, jararaca, ele é perigoso. Você já ouviu? Tem algum aí, mas nunca vi, não. Você, mas nunca pegou o gato seu, não? Não. Picar, né, que eles falam? Não. A picada de cobra, você fala que é meio que fatal, né, pra vaca, né? Tem muito, né? Outra coisa que é fatal, eles falam, é o tal do da erva, né? A erva eu tenho. A erva você já achou aqui já? A erva tem muito aí, tem que vai vendo, vai arrancando. Qual é que é que dá aqui? Aquela corda de viola? Opa! A corda de viola é só na lavoura, cada mãe é nas plantas. Olha o cipó. Dá muita buchinha, né? Bucha? É. Mas não é essa bucha comum, não. É uma larguinha, sorta leite, gato come, mata o gato aí fazendo. Ele fica com sede depois? É, beber água morre. Dá sede no gato, ele pega e já. Aí enche o barrigo. Aí quando vira. Vixe, mas ele tá caindo toda hora. Será que ele tá com medo de mim? Não, esse mesmo, bezerro novo é. Caindo toda hora, tadinho.
É, e aí quando vira fêmea, quando é fêmea o bezerro, o senhor deixa pra novia? Deixa. Aí tem que arrumar um pastinho pra fora, pra ir levando, porque aqui é pequeno, né? Desmamou, o senhor leva. É, então fica muito gado num lugar pequeno, aí não dá pra nenhum. Aí rapa tudo fora. Aí o senhor aluga lá e só vai lá dar vacina de vez em quando. Tem o sal. Salzinho. É. Entendi. Já tem uns esquemas então. Tem um colega meu que arruma o pasto pra mim. Ah. Aí tem umas vaquinhas lá. Faz uma mão, vai levar pra lá, pra descansar. Porque lá é maior que aqui, né? Mas e aí, quando leva, o senhor leva de com o cavalo ou o senhor leva já de, com uma caminhonete, alguma coisa? Pra, e pra trazer também? Também. Aí tem que pagar um frete, né? Eu tinha um caminhonete, vendi. Até tem que ser grande, né, a caminhonete, pra trazer a vaca, né? É. A bezerra até que não, né? Traz duas vacas. Esse dia eu tava filmando lá em Passos. Tem parentada lá em Passos, Minas Gerais. O senhor conhece? Não, conheço pouco, só de passagem. Só de passagem. Aí meu avô, ele tinha uma fazenda lá, era 12 alqueires. 12? É, aí ele morreu faz uns 3 anos, aí ele dividiu pros filhos. Aí quem acabou ficando praticamente com quase tudo lá é um tio meu, o Luiz. E aí ele comprou dos irmãos, né, tava a parte dos irmãos. Comprando a parte dos irmãos. Foi comprando. E aí eu tava rodando lá, filmando lá, entrevistando o filho dele. O filho dele tem 13 anos e ele tá tocando retiro, rapaz. Olha que gracinha, bonito, muito bonito. Já nasce mais inclinado, né? É, mudou. Já pega. E aí eu tava filmando ele lá e o... Passou um rapaz lá, diz que lá tem Uber de boi. Tem o quê? Uber de boi. Ah. Uber é aquele negócio de táxi, né? Sim. Aí. Passeio. Ah, é como se fosse um táxi mesmo, só que é um táxi mais moderno, negócio de celular. Eles chamam ele pelo celular. E aí diz que lá tem esse tal desse Uber de boi. Eu fiquei com vontade de entrevistar o rapaz que começou esse troço aí. Que diz que você, pelo aplicativo, você chama o homem vem buscar o boi ou levar, ele, sabe? Ele tem um caminhão já preparado. Eu achei interessante. Que a roça lá vai ficando moderna, né? Antigamente não era bem diferente, né? Hoje é no ordenha, a maioria no ordenha, né? É, né? Ordenha automatizada, né? É, só não sai no leite limpo. Se a vaca deu um mastite, por exemplo, você não vai ver que deu. Que já tá chupando junto com os outros. Ordenha puxando tudo. Aqui na mão você vê, né? Aqui se você vê que o leite saiu de uma cor diferente, você já descarta, né? Já descarta ele. Agora na ordenha não tem jeito de você ver. É mais trabalhoso, mas é um negócio mais certo, né? É mais rústico, mais certinho, limpo. E o gado, quando fica doente aqui, como é que o senhor faz? Ah, já tem que correr nas casas e comprar o remédio, consultar o veterinário. Mas o senhor já sabe o que dá toda vez? Já. A maioria das praticamente você já está acostumado. A maioria das pessoas sabe o que dá. O que é normal de acontecer aqui com o gado? Com o gado? É, que o senhor está direto aí tratando dele. Tem vez que... Tem uma testicação, por exemplo, quando tá dando silva, essas coisas, o bolouro do silva, tem que ficar com cuidado para não deixar comer, para não dar testicação. Aí, quando dá isso, já tem que correr e comprar o Mercipitom. Mercipitom? É. De certo, ele deve dar um, atrapalhar o intestino dela só, né? É, atrapalha o organismo dela tudo, parece que fica tonto. E aí capaz que esse negócio deve regular o intestino, né? É. Limpa tudo quando aplica ele. E o senhor compra o silo de saco ou o senhor compra ele carreta fechado? Compro de caminhão fechado. Caminhão, né? Essa seca passada eu gastei 70 toneladas. Sai uma média de quanto? Saiu, né? Que cada ano é um preço, né? Ixi, agora tá caro demais. Quando eu comprei o ano passado, saiu 250, 300 a tonelada.
Esse aí no final da seca, que ninguém tá tendo paz, tá? A seca foi longa, tá saindo até 500 a tonelada. Rapaz. Hoje o normal tá 300, 350. Agora, no começo agora. Porque tá todo mundo tendo. É. Mas na hora que estiver acabando... Na hora que aperta a seca e... Eles, aí eles pedem o preço que eles querem, né? Se você deixar para comprar no meio da seca, você não dá conta. O senhor já compra já logo no começo? Eu compro logo no começo. Agora em janeiro, entrando para fevereiro, já tem que colocar aqui já o silo. E eu tô vendo até para quem faz o silo, é, tá complicado, porque o adubo cresceu, aumentou tanto, né? É. Todo ano tem um colega nosso aqui, o Ronaldo Moraes, que faz pra mim. Aí você já fica meio combinado, meio amarrado com ele. Já fica combinado com ele. Esse ano agora eu vou diminuir um pouco das lapas, fica caro demais. O trato fica caro. Aí o senhor tem um lugar que o senhor já coloca o silo? Vem, coloca aqui, ó. Eu tenho essa dúvida aí, porque é um negócio assim, como é que o senhor sabe que deu tantas toneladas? Como é que na hora da compra? Porque quando a gente vai no mercado comprar, eles põem numa balança ali, né? Não, mas pesa o caminhão. Pesa o caminhão? É. Pesa o caminhão carregado e depois pesa vazio. Ah. Mas onde? Quem que tem essa balança? O Luizão aqui em cima, aqui, ó, indo pra Ribeirão Corrente, tem. Ah. Balança do café e pesa lá. Ah, é pra pesar o café também. É. Que aí fica um trem mais certo, né? É, fica certo. Até gado, quando compra no peso, tem que passar na balança. Pra poder aí dar uma conferida. É, depois desconto 50% do gado também. Quando vai por abaixo. Por causa da barriga. É, barrigada. Que coisa. 50%, porco 20%. Só 20? É, porco é. Ué, mas parece que perde muito mais que 20, ué. Não parece? Parece, mas não é. Mas não é, não? E gado também tem que dar o chá de curral, se comprar no peso. Chá de curral? É, tem que largar às 12 horas com fome e com sede. Porque tem gente que é desonesto. Ah, enche o bucho do bicho. Dá sal pra as bebiadas. Ah, olha. Aí, ó, no rio, ó, a primeira cria, ó. Vixe. 15 litros mais, né? 15? É. Aí deve ter o quê? Uns 13? Tem uns 12, 13. 12? Rapaz, essa tá boa de leite aí. E os peitinhos dela é pequeno, né? É. Na outra cria fica melhor ainda. Ela ainda tem mais pra melhorar ainda? Tem, na outra cria melhora mais. Rapaz. Mas essa aí eu fiquei encantado aí. Essa aqui é uma das melhor. Tem mais, né? Melhor. Tem uma que tá melhor já. Já tá na segunda cria. É. Mas o senhor ainda deixou os peitão dela inchado, ó. Já tem bastante leite aí ainda. Tem que deixar leite por dizer, né? Ela tá com quanto tempo essa novia? A bezerrinha? Não, a novia. Essa aqui vai é 3 anos. 3 anos. Novia. Tava aqui até nós, o bezerro dela morreu. Você quer que eu saia pra fora agora? Vai, cadê a andorinha? Ela quer entrar? É, o bezerro dela morreu, deu pneumonia. E ela não tá dando leite mais, não? Dá. Mas já tirou. Oi? Eu já tirei leite dela. Ah, ela tá insistindo em entrar pra ver o bezerro. Qual foi ali que eu te falei? Deixa eu ver. Deixa eu encostar aqui. Ela insiste pra entrar porque ela... Tá procurando o filho dela. Tá procurando o bezerro. Eu tô vendo que o senhor tem umas vacas de chifre, outros o boi sem, outras vacas sem. O senhor prefere com chifre ou sem, né? No caso das vacas? Tem chifre, é bom que não machuca as outras, né? Essa aí é gruzeirá? Ah, que raça que é? Essa aqui é filha de Nelore. Filha de Nelore. Mas essa tá bem tratada, as vacas do senhor, essa tá bonita. É uns vacão grande, né? Se não tratar, né? Tem gente que aqui as coisas não trata, né? Só vê o ganho deles, né? É.
que as galinhas vêm no coxo, aí pisa na merda das vacas e depois as vacas não comem a ração. Ei, ai, ai. E sem contar que essa ração é cara, né, pra galinha comer, né? É. Toma. Toma. Vai, toma. Senhor, toma. Olha, Zé. Tô vendo desde a hora que eu cheguei, o senhor conversa com elas entendem direitinho, né? Entende. Isso é bonito de ver. Geração tem que conversar com elas, né? Tratar com carinho, né? Bater, aí não é nem essa aqui. É, né? Viu? Olha, esse é fêmea ou macho? Também, ó. Esse é fêmea? Bonito, hein? É. Uma cara branca. Tem que colocar pra mamar peito no peito, senão fica duro pra tirar leite. Ah, o bezerro que dá uma maciada nele. Educado. É mesmo. Meu avô tinha uma vaca, ele se chamava de mascarada. Porque ela era assim também, ó. Ela tinha a cara branca. É. Eu acho bonito demais. Então a turma que vende os bezerrinhos novinhos, né, seu Ademir? Vende. Esse bezerro puro, esse dá pros outros, ele só quer o leite, né? É, né? Gado holandês, eles não gostam disso, só fêmea que segura. O senhor já pegou assim, bezerro dos outros, assim, pra não criar? Sai caro. Ele mama 4, 5 litros de leite por dia, um bezerro. Bezerrinho novo? É. Tem uma fazenda aqui perto, aqui, que faz isso, ela doa os bezerrinhos, né? Doa. Fazenda grande que mexe muito leite, gado preto branco, eles doam tudo os bezerros macho. Macho? Os machos eles doam tudo. Só vai ficando fêmea? Só deixa as fêmeas. Mas a vaca não para de dar leite, seu Demi? Não. Agora dessa raça aqui, tem uns que seca. Agora gado puro não. Eu via no... tinha um tio meu que trabalhava de retireiro. Lá também, perto do meu avô. Só que esse era genro do meu avô. E lá no retiro deles, lá, eles costumavam deixar um couro do bezerro. Ah, pra cheirar, pra vaca cheirar. Pra vaca cheirar. Um couro em cima do outro bezerro, eu coloco no cavalete, a vaca desceu o leite. Que coisa, né? Mas esse é quando o bezerro morria no parto. É. Aí eles faziam isso aí. O corinho dele. E funcionava. Funciona. O senhor já precisou fazer isso alguma vez? Já tive que fazer isso, já. Mas quando a vaca é muito mansa, não estranha tanto, não. E o bezerrinho? O que já... Doença para mim, bezerro? Alguma coisa assim que já deu? Que o senhor, como é que o senhor fez? O que dá mais é pneumonia, já tem que ter o remédio direto. E logo que nasce, vocês têm que vacinar ou não precisa? Aplica uma vacina pro bezerro. Bezerro nasceu. Não fica o bezerro pra frente. Já é um reforço. É, um reforço pra ele. Igual uma criança novo, né? Entendi. Já tem que dar um estímulo pro bichinho já vir forte, é, né? O bichinho já nasce fraco, né? Tem que dar uma vitamina pra eles, né? E essa pneumonia, se não tratar, ela mata mesmo, né? Mata, bem braba. Acho que principalmente esse tempo de chuva aí, ó, eu vou pra serragem pra não pegar friagem neles. Aí eles dormem em cima da serragem. É. Até a serragem você tem que comprar ou o senhor ganha essa serragem? Mas tem que ir lá buscar, né, no caso? Tem.
vai com a sacaria, traz. Ah, traz no saco. Traz no saco. Acho que o boi ficou em pé, aquela hora ele tava deitado. Eu vou ver se eu filmo ele ali. Garcinha, vem. Essa é a garcinha, é. Garça branca. É, mas o cheiro da roça é gostoso, né? É. Eu gosto. E tem gente que implica ainda, né? É? É, tem gente que depende do povo da roça. Mano. E fica com enjoamento. Ó, se estranhou, hein? Não estranha, não. O senhor falou que o senhor criava porquinho aqui, né, antigamente, né? Cheguei a ter 50 cabeças de porco. É por causa dessas implicações aí que o senhor teve que acabar. Ah, dentro da cidade, o povo é difícil, né? Já tá perto da cidade. Aí o cheiro do porco vai longe, né? Aí eles implicam. O porco era uma renda que o senhor tinha também. É uma renda a mais. Aí parou. E agora, quando o senhor quer comer um porquinho, o senhor tem que comprar? É, encomenda com os colegas meus de Minas, eles pegam e trazem. Eles já trazem ele em pé ou morto já? Já trazem morto. Pra lá é só no milho, né? Aí fica bom, hein? Fica. Tem diferença, vocês falam, né, sobre mim? Tem diferença. Essa semana mesmo tem que pedir um. O senhor vai encomendar? É. Pro Natal, né? É. Comer um pernilzinho. Bom demais, né? É, olha essa bezerra é fêmea ou macho? É fêmea. Tá bonita também, hein? Tá. Tá quase desmamando também, né? Tá quase desmamando também. Eu tô só esperando um par e outra vaca pra poder ir desmamando. Só fica sem renda, né? Uhum. Eu tava vendo o boi do senhor, ele não é um boizão grandão, né? É novinho. Ele tá novo. Tá. Mas ele é mocho, que fala, né? É. Ele já nasceu sem chifre. Já. É melhor, né? Já nasceu mocho, ó. O senhor optou ele assim. É, quando nasce chifre, eu mesmo acho. Aí corta o chifre, nunca mais ele nasce ou tem que ficar não, cortando direto? Não nasce, não. Depende também do jeito que a pessoa corta ou não. Porque se cortar ele mais na ponta, ele volta, né? Corta. Ou não? Vai crescer uma raiz, né? Essa vaca, por exemplo, aí não dá mais pra cortar o chifre dela. Não dá. Tem que operar. Ah, entendi. A mãe dela eu operei. E ela se deixou. É, a mãe dela batia muito nas outras no coxo, quando vai tratar. Aí tem que operar. Machucava as outras vacas. Machucava. Tem dano ruim, né, no coxo. Não fica no lugar só. Batendo em coxo e em coxo. Se eles ficassem quietinhos num canto, né? É. Aí não dava problema, né? É quando é assim que fica no chifre, no mochão, ainda tem que amarrar no coxo, aí não bate. O senhor não é aposentado não, né, senhor Demir? Não. O senhor não falou pra mim que ano que o senhor nasceu, a idade do senhor, a data de nascimento do senhor? 26 de setembro. É 52. 52 anos. É. Tem uma vaca mais ruimzinha de tirada, ó. Não adianta colocar porco. É, parece que ela sai menos leite. É. Essa dá quantos litros, mais ou menos? Agora tá dando 7 litros. Ué, até que tá boa de leite. Bezerra grande, né? Aham.
E quando dá uma doença no casco dessa, o senhor mesmo trata? Não, aí tem os rapazes certos, veterinário, né? Tem gente que só mexe com isso. Casqueado, como é que chama? Casquear que fala? É, tira o imbigo, né? Dá imbigo no casco, pra dar frieira. Aí tem que correr e curar em antes, né? Ficar o remédio certo. Entendi. E a carne do gado do senhor? O senhor mesmo, quando o senhor usa matar um gado seu ou você usa comprar no açougue? Eu compro no açougue. Compro, né? No açougue. Mas era açougueiro, né? Vendeu. Açougue não tava fácil trabalhar mais, né? É a luz cara, aluguel caro. É, e o freezer ele gasta, né? É. Às vezes fica caro. Se não tiver um movimento bom, ele compensa. O senhor já trabalhou com açougue então? O senhor já teve? Meu filho. Seu filho? É. Aonde era? É lá na Minas Gerais. Avenida Minas Gerais. Avenida Minas Gerais? Já teve aqui na Santa Figênia também, teve açougue. Não é rua mesmo em Minas Gerais, será? Oi? É uma, Minas Gerais não é aquela uma, é uma rua? É rua. Que ela é paralela com a Presidente Vargas. É. Ah, eu acho que eu sei onde era. Sob de esquina. Eu acho que eu sei onde era. Aí vocês vendeu lá. Vendeu, já que é um. Mês, pelo menos, vendeu. Ah, faz pouco tempo. Vai. E aí, como é que fazia? Vocês mandavam pro frigorífico? É, tem que fazer pedido, né? Aí eles vêm, pegam o gado. É. Leva, mata e entrega no açougue? Eu dou uns próprios caras que leva o gado, vende, né? Ah, entendi. Aí pega do dos olhos d'água, pega aqui de franca boi, pega de Pedro Mergulho, do Vartim. Ah, então não era o gado do senhor, não. Não, o gado dos outros. Era o gado dos outros. Agora, quando tem que, assim, a gente chega a ter, tem que levar no matador. Entendi. Eu achei que o senhor fazia com o gado do senhor mesmo, o senhor vendia. Não. O gado tá caro demais. Tá, né? Tá. Rapaz, que se o caboclo... Criar só o gado de corte, capaz que compensa, né? Compensa. Se tiver um pasto bom, né? Tiver tem que ter um dinheirinho pra esperar, né? Porque demora um pouquinho. O preço do gado tá agora, quem trabalha salariado, não é fácil comer carne não, né? É não. Tá optando por outras carnes, né? É. Um franguinho, um porco, né? É, mais a verdura. Porque o porco não aumentou tanto não, né? Não. Só aumenta um pouquinho nessa época, né? Por causa do Natal, né? É, depois deu uma baixadinha. Aí gado eu acho que não vai baixar, não. Agora o gado tá uma vergonha, né? Tá muito claro, assim, é, uma cara. Vergonha que eu falo, né? Porque a hora que nós vai comprar no açougue é um susto, né? É. Mas também não, eu não sei, né? Eu não, como eu não entendo muito, eu não sei se você tá repassando um negócio que é porque foi difícil por causa da seca, não sei o que aconteceu, né? Mas esse ano eu vou falar pra você. Poucas vezes que deu pra comer carne, né? Não, mas agora a China abriu de novo, né? Pegando de novo, agora não abaixa mais. Ah, entendi. Que o que não vender aqui vende pra China. É. China pega muito, né? E o esterco do gado, o que, que o senhor faz? Muita gente tem que pegar, eu vendo por saco, né? Vende o saco, é. Já curtido. É, curtido. Em saco, costuro. O senhor amontou um pouquinho, né? O senhor amontou ele. Montou ele numa casinha ali. Espera curtir. É, pega do monte lá curtindo. Vai vendendo, vai sacando. Esse que o gado pisa aqui, que mistura um barro com um esterco aqui, não presta não. Não, aquele ali não. É só esterco que tá de dentro. Aí o senhor tem que estar diversas vezes rapando ali. Tem. Onde mesmo rapou? Um trator? Não, na mão. Na mão mesmo? Na mão, aqui não. Tem, não mexe com nada de maquinário, não. Não, não, mano, manual. Cavalo, égua, o senhor também tem aqui? Tem. Precisa pra poder buscar o gado, é, né? É, na lida. Aí tem uma chácara abandonada pra cima. Aí leva, sorte lá dentro pra pastorar, né? Larga fechado. Porque aí, só aqui dentro não dá conta. Aí você leva o cavalo, a égua. Eu tô casado com um cavalo.
Ah, você leva as vacas pra essas chacas que tá abandonadas. Que tá abandonada, ajuda aí, até a limpar, né? Aí já tem um acordo com os donos. Ele deixa pra poder deixar o mato limpinho. É, pra limpar. Olha, bezerro vai mamando até de ré. É, vai ficar chuva até a mãe de Deus do tamanho. Agora vou ter que enfrentar o barco. De novo. Essa aí é girolando também? Não, daí já vai cruzar. Essa aí, essa branquinha, como é que ela chama? Barquinha. Barquinha? É. Parece que ela é mais miudinha, né? É miudinha. Você vai vender, ninguém vai comprar. Aí não. Você vai vender. Como é que é? Você vai vender? Vai vender uma barquinha desse tamanho, ninguém dá valor, né? Nossa, mas eu achei muito bonitinha. E o leite que ela dá, ela é boazinha de leite. Então, eu tô vendo, ela tá com uns peitão, né? Tá. Ela deve dar o quê? Uns 10 litros? Tá. É 10 litros. Olha. O senhor não tem uma caneca aqui não, né? Ah, não, deixa. Outro dia eu venho tomar um leitinho aqui com o senhor. Preocupa não. É já tá na última já. Já está com quantos dias? A bezerrinha tem 20 e poucos dias. Tá novinha, né? É. Eu acho muito bonita essa cor de vaca. Mais branca. Tá bonitinha mesmo. Rabinho balançando. É. Tá satisfeitinha, né? Aí o senhor acaba aqui o retiro. Aí o senhor vai mexer com os queijos. É, eu vou pro aquário. Dá o tempo de entrar lá. Depois eu tenho hora que eu vou pastorar ela, depois eu volto e já faço queijo. Na volta do pastorado que o senhor. E é o senhor que faz tudo? É. Tem que comprar galinha, tem que limpar. Ah, depois quando tem encomenda. Quando já tem encomenda, o senhor fala? É. A galinha do senhor aqui é caipira comum. Caipira comum. Cria solta. Cria solta, né? A vaca pequenininha, quase com os peitos dentro do barco. Tá bom.
O animal que é criado solto parece que ele é mais sadio, né? É. Só no milho. E os patinhos, o senhor também vende eles limpos? Vende. O cara come muito. O preço tá o milho agora, né? É, meu pai brincava que o pato parece um aspirador no milho, né? É. Ele come de tudo. Vai chupando ali, acaba com o milho. E hortinha, o senhor tem só pro gasto? Só pro gasto. O que o senhor planta na hortinha? Quiabo, couve, cebolinha, salsinha, abóbora. No verão, né? Tudo pro dia a dia do senhor. Tem que plantar as coisas que não gastam água, né? Tem água da rua. E aqui, tem fruteira de que aqui, senhor Demir? Tem jaca, jambuquabeira. Limão, laranja. Limão tem, laranja não tem não. Deu doença nos pés, mangueira também deu doença, né? Matou tudo? Não, manga ainda tem, a presidente. Presidente? É. É boa essa manga? Tá melhor, né? Tem uma árvore ali que parece que o tronco dela é meio entortado mesmo. Jambuquabeira, mata, araçá, ela caiu torcida. Que coisa doida, né? Parece que a árvore dela é torcida, né? É. Pra baixo aí não tem corgo, não? Tem um rego d'água. Corgo de impera, tinha mais água, né? Agora foi construir tudo pra cima, mas não... Secou. Diminuiu a água. E quando chove, dá muita erosão no corpo. O senhor na vida, o senhor gostou de pescar? O senhor pescava? Pescava. Agora, com isso aqui não dá tempo, ó. Quem mexe com leite não dá tempo pra nada. É, não tem folga, não tem feriado, não, né? O ano inteirinho, não tem feriado de nada. Só passa chuva, passa sol. O senhor tem que vir tirar o leitinho, né? Tem. Todo dia 5 horas. Eu começo. E acaba mais ou menos umas 7. É, umas 7, 15 para 7. Aí tem dia de domingo, feriado, tem um colega que ajuda a tirar. Aí é rapidinho. Ele vem cá e te dá uma mão. Dá uma mão. Senão você não dá conta, né? Ah. Eu fiquei doente esse tempo atrás, aí dependendo dos outros. É ruim demais, né? Você não poder levantar. Né? O que o senhor teve? Peguei a Covid. O senhor pegou ela? Até hoje não, o corpo não é igual mais. Depois? É. Aí deu diabetes junto, já. Ele trabalha porque tem um pediano. É, né? Não é fácil não, viu? Você não quer fazer as coisas, não... Eu tô vendo um aparelhinho ali, aquilo ali é pra cerca de elétrica? Cerca elétrica. Que resolve pro gado? É que eu colocava na reserva aqui da mata, né, pra não entrar pra dentro. Nossa, perde aí, some. É que destrói também a natureza, né, tem que... Aí como é que tá bonita a mata, não pode deixar entrar, né, pra estragar. É, tá bem verdinho, né? É. Aqui é bom, tá tirando leite, escutando um sabiá cantando. Gostoso, né? É. Nem parece que o senhor... Tá na roça dentro da cidade, né? Isso que eu ia falar, nem parece que o senhor tá dentro da cidade, né? Eu já escutei aqui, esse tempinho que eu tô aqui, eu escutei os miquim. Eles têm um barulhinho específico. Aí a pomba do bando cantando, ó. Pomba do bando. Nessa moreira aí, ó. Ah. Tá escrito tudo aí, ó. Você viu que a moreira é grande, essa aí? Deixa eu ver. Essa moreira tem mais de 100 anos. Rapaz, eu não tinha reparado que isso era uma moreira, não, ué? É, e tem caterro, que vem aí, as pombas do bando. E ela produz muito, essa moreira? É árvore de lei, né? Não
dá não, fruto só pros passarinhos. Ah, mas não é de amora, não? Não. Eu achava que era... O nome dela é Moreira. Achava que era Moreira de Amora. Não. Que essa que tá atrás do senhor aqui também não é Amora, não, né? Ou é? Não. É João Bolão. João Bolão. É. Achei que era a Moreira de pé de Amora, que eu nunca tinha visto uma Moreira desse tamanho. Então quer dizer que tem a Aroeira e a Moreira. É. É prontinho. Essa aí tirou quanto? Uns 8? Deu quase 10. Quase 10. Esse bar de 15. Fartura, né? Uai, muita fartura, ué. Tô vendo mesmo, ué. E se você for leite, parar... Tudo que você vai fazer com leite, já ferver ele, derrama. É. Tudo você perde um pouco, né? Perde um pouquinho. Perde um pouco. O barde do senhor aqui é de quantos? Oi? Esse barde é de quantos? Estamos por aí, é de 50. Ah, tá. O senhor tá essa frente ali? Aí as pombas chegando, ó. Elas lá vão sentando aí. É. Hein? Ah, mas ele é grandão, boi, ué. É que eu ele deitado perto de uma vaca grande, eu achei que ele era pequeno. Mas ele já tá grandão já. Ele tá com quanto tempo? 3 anos e meio. 3 anos. Mas se for ver, ele tá novo ainda também, né? Tá, é novinho. Bora, senhor, larga eles aí. Largo aqui, agora mesmo arrei a égua e vou pra lida. Aí o senhor vai com esse pra outro canto. Vou. As florestas aqui embaixo. Agora o senhor vai pôr o quai no leite? É. Quanto tempo que o leite fica quaiando? Quanto tempo? É. 1 hora e meia, mais ou menos, pra fazer o queijo. 1 hora e meia, 2 horas. Não pode demorar muito, não estraga a massa. O queijo tem que fazer rápido. Mas ficou uma bezerrinha pra trás? Ela fica comendo o resto da ração. Aí o senhor deixa que é bom, né? É, deixa até gordinho. Aí, ó, tá chuchando tudo. Ela tá dentro do cojo. É. Aqui é o armário do senhor. É. Uma geladeira só antiga. Só que geladeira aqui, a criação não mexe, né? Remédio. Fica guardadinho, né? Fica. O senhor quer que eu ajude o senhor? O senhor dá não, conta? Aqui eu coloco na carriola, né? Ah, você põe na carriola. Na mão da cama. A vaca tá sentindo falta do vizinho dela. Aqui é a marrom? É. E ele morreu do que mesmo? Não sei pneumonia. Se o senhor falou. Pneumonia. Época de criagem, ia dar pneumonia. Antigamente não tinha essa tal dessa carriola, né? Não. O povo tinha. Quando vinha pra carriola, que era roda dura, qualquer coisinha, ó. Furava. Não, é bomba pra gente. Tombava. E aí a turma tinha que levar isso aí nas costas, né? Antigamente. Carreguei muitas vezes nas costas. Fez um busco balde. Se o senhor quiser, eu levo ele pro senhor. Eu consigo aqui, ó. Consegue? Eu levo ele aqui na mão. Esse aqui eu levo aqui, não. Pode pegar aí. A peneirinha vai também, né? Vai. A minha mãe contava que os irmãos dela... Que o leiteiro não chegava na fazenda, né? O leiteiro? É. O leiteiro era do caminhão do leite. E aí tinha que levar, né? Tinha que levar no braço, até na porteira lá. Tem que ter horário. O horário certinho. Aí depois foi aumentando, aí eles foi levando de carroça. Aí não tinha jeito, não tinha que ser de carroça.
Meu tio já chegou a ter bastante vaca lá de leite. Agora hoje que ele precisou vender pra tá comprando a parte dos irmãos, ele tá com umas 5, 6 vaquinhas de leite. Ele? É, esse tio meu. Aí quem tá tocando é o filho. Ele tá trabalhando de funcionário. Tem encomenda de leite também? Oi? O leite ele é mais fácil de vender do que o queijo, né? Digamos assim, porque... Não, dá menos trabalho, é só tirar e vender, né? Trabalhar na rua não é fácil. Você não junta dinheiro, você recebe um hoje, o outro daqui 15 dias. Vai enrolando tudo, sabe? Aham. Aí você não tem salário. Tô vendo ali, senhor. Tem uns com cada. O senhor tem uma varetinha em cima do fogão de lenha, o senhor tem hábito de secar a linguiça ali? Certo. Secar a linguiça, secar com a pele. Pelinha de porco? É. Tá bom, né? Tá chique, hein? Fogãozinho de lenha do senhor é bonitinho, é pequenininho. Aí fica no mocotó. Fazia uns pés de porco. Aí é chique, hein? O senhor falou que além do leite, do queijo, o senhor mexe também com linguiça, né? É, fazer uma linguiçinha caseira de porco, né? Mas agora não tá tendo jeito mais para o preço. Qual que é a medida do quai que o senhor põe aí? É uma tampa por 10 litros. 10 litros. Então se são 60 litros, 50 litros, é 5 tampas. É. O senhor comprou bastante sal, ué. Esse tem que tá embaixo aí é sal, né? É, tem que ter. Sempre tem, né? Vai bastante sal pra fazer um queijinho? É. Cada 10 litros, 6 colheres. Olha. Então vai quase meio quilo de sal, ué. Vai. Ah, já põe o sal agora? Eu já coloco o sal agora. Tem gente que coloca o sal por cima, né? Coloca. Só nas bordas, né? Coloca sal grosso, né? Isso. Essa época só fica úmido. Ah, fica meio molhado, né? Muita umidade, tá o tempo, né? É. Aqui é como se fosse um ranchinho, pra vocês almoçar, tomar uma cerveja. Vem família, igual ontem eu tava meu filho aqui. É, ó, foi meio aí, saquinho, ó. Meio quilo. É. Não fica salgado. Fica não, né? O senhor falou que daqui uma hora e meia. Uma hora e meia, duas horas já pode fazer. Quando tá mais frio, demora mais. Oi? Quando tá mais frio, demora mais. É, não pode deixar o leite esfriar. Não tá, né? E tem que tá morninho assim. É. Aí hoje o senhor faz o leite com ele todo. O queijo com ele todo, até com esse outro que sobrou. Esse outro aqui, ó, tem que tirar uma garrafa com... O rapaz que falei que tem de aderrã e me ajuda. 2 litros. É, 2 litros. Deixa eu sair. Um dia sim, um dia noite pega aqui. E esse barril aí, que tem 50 litros, dá pra fazer quantos quilos? Ó, ele cheinho, dá pra fazer quase 6 quilos. 6 quilos. De uma média de 1 quilo cada um, mais ou menos? É, 1 quilo e 100. Eu comprava leite patico pra fazer também, dos vizinhos aqui, mas dá muito serviço. Fazia Patico é o que tem ali pra frente, ali perto da rotatória. É. Eu queria conhecer esse tal desse Patico. Tem um Patico ali, tem um Regim, tem um Marquinhos, tudo mexe com gado também. O Regim? É. O Regim é onde que é? O Regim pra baixo do Patico um pouquinho. Mas tá ali perto ali também. Tá pertinho. E aqui também pro lado de cá, aqui tem um homem também que tem, não tem? Nivaldo. Acho que é Nivaldo, né? É o Nivaldo. Nivaldo. Aqui é onde que era a granja aqui. É. Mas é isso então.
Eu vou encerrar com o senhor aqui o vídeo. Eu queria mostrar o queijinho que o senhor tem para vender. Pô, se o senhor quiser colocar o contato do senhor no vídeo, eu não sei se o senhor... O queijo acabou tudo ontem. Ah, já acabou. Acabou. Aí o senhor vai ter... Passado, né? Aí o senhor vai ter queijo quando, então? Amanhã já tá pronto pra tirar da forma. Porque aí amanhã, até amanhã, já desceu o soro já, um pouquinho, já, né? Já desceu o soro, já tá mais apertado na forma. E o senhor quer divulgar algum contato seu? Isso aí é do senhor. Aí tem o telefone meu, pra né? quem for de Franca, né? Tá comprando, né? É, pode estar passando aqui na avenida também pegar o queijo. Aham. Uhum. Aqui é a avenida, como é que chama? Nelson Nogueira. Nelson Nogueira, né? É mais ou menos, é pra baixo do Savenhago aqui, é né? É pra baixo do Savenhago, do lado de cima da UPA. Aham. Uhum. E aí, quem quiser, o senhor tem galinha caipira pra galinha venda, caipira, né? Caipira, queijo, né? Queijinho, fresco, né? Sempre fresco. Queijinho fresco, né? Pra curar não dá tempo. Pra curar não dá tempo, já vendeu, né? Já. E leite, o senhor vende também? Leite de domingo, vende. Tem que ser encomendado. Tem que ser encomendado. Então tá. Aí quem quiser entrar em contato com ele aí, dá um pulinho aqui. Tem que ser, acho que é melhor assim, né? É senão melhor. O povo incomoda demais, né? O telefone, né? Tem hora que eu não tô aqui também. É. Aí vem cá, toca aí, o senhor combina com a pessoa, né? Vira cliente. É, isso aí. Tem muito cliente, mas nunca é demais, né? Aham, uhum, cliente nunca é demais, né? Tá certo. Obrigado então, seu Demir. Obrigado, eu. A hora que o vídeo ficar pronto, que aí eu já mando pro senhor deve ter o WhatsApp, não tem? Então tá.